José Saramago escreveu: ler e imaginar são duas das três portas principais, a curiosidade é a terceira, por onde se acede ao conhecimento das coisas. Sem antes ter aberto de par em par as portas da imaginação, da curiosidade e da leitura, não esqueçamos que quem diz leitura diz estudo, não se vai muito longe na compreensão do mundo e de si mesmo. A partir desta frase, penso que está quase tudo dito relativamente ao papel das bibliotecas e das bibliotecas públicas em particular. As bibliotecas públicas são espaços ao alcance de todos, à disposição de todos. Em grande parte dos casos, seguindo uma lógica de proximidade, e são verdadeiras casas de democracia, sobretudo nos dias que hoje vivemos, dias de uma crise que nos é imposta, uma crise dura que vivemos, e as bibliotecas têm à disposição de todos os que as visitam, seguindo uma lógica de serviço de acesso livre, todo um mundo de conhecimento, de cultura. Essa cultura que é fundamental para que consigamos e possamos evoluir enquanto cidadãos e enquanto coletivo. É nesse sentido que aqui estou, para dar este depoimento, afirmando o papel importantíssimo das bibliotecas para uma sociedade que se quer desenvolvida social, culturalmente e até política. Se conseguirmos atingir esse estado de desenvolvimento, mais facilmente conseguiremos também encarar os desafios que nos são colocados, dar-lhes resposta. Fica, portanto, este depoimento de apoio às bibliotecas públicas e um convite para que todos as visitem, para que façam delas também as vossas casas.